Então, hoje a gente vai fazer nossa vivência de culinária ayurvédica namastê. E além desse aspecto gastronômico, a gente vai ter um aspecto também educativo, no sentido de tirar as dúvidas que a gente sente no nosso dia a dia para ter uma boa alimentação e também ter um conforto, um gosto e principalmente saúde. Eu costumo dizer para as pessoas que no Ayurveda eu aprendi que mais do que ter uma alimentação saudável, o Ayurveda te permite ter uma alimentação saudável, gostosa, que te faça bem. Ué, mas a alimentação saudável não faz bem? Depende. Depende. Depende se você está seguindo a sua alimentação saudável ou apropriada. Se você está seguindo uma alimentação saudável que não tem nada a ver com a tua capacidade metabólica, bem, aquilo vai te fazer mal, tá? Então, para abrir o nosso pano de fundo, que vai estar aqui o dia inteiro, e é verde, ele precisa estar assim bem claro que é o que a gente quer no Ayurveda é compatibilizar a capacidade metabólica com o que entra. Se isso estiver bem encaminhado, você pode ter comido chumbo, alface, boi, meteoro, o que você quiser, tá? A gente no Ayurveda aqui vai seguir uma perspectiva lacto-vegetariana, porque tradicionalmente essa é a dieta que, grosso modo, mais deixa as pessoas com a fisiologia saudável e com a mente quieta. Então, se você quer ter uma perspectiva de que teu corpo está funcionando bem e que tua mente encontra contentamento dentro de si e que você acorda e as coisas estão bem dentro de você, ao longo de milênios essa perspectiva foi testada, aprovada e aprovada e aprovada e aprovada. Se você quer seguir outras perspectivas de alimentação também, tudo bem. A gente consegue dar pinceladas ayurvédicas em todas as formas de alimentação, seja da pessoa que vai na churrascaria todo dia, a uma pessoa que é crudívora. Isso tudo cabe dentro do sistema do Ayurveda. Originalmente, os textos clássicos do Ayurveda descrevem qual é a função da carne de veado, da carne de crocodilo, da carne de coelho, do leite de elefante, do não sei o quê. Então, assim, até hoje, essa é uma informação sigilosa, a gente come betume no Ayurveda. Pô, mas betume é petróleo e tal. É, mas a gente processa aquilo de uma maneira tal, elaborada e, assim, vou chamar até santificada, porque esse processo de descoberta de como transformar isso numa coisa que o nosso corpo metaboliza é surreal, é através de meditação profunda. Não tem como uma pessoa ficar testando, matando milhões de gente nessa época, e até hoje o Ayurveda não acredita que matar ratinho é uma coisa válida em termos científicos. Primeiro porque aquilo não prova nada, segundo porque aquilo está gerando um monte de sofrimento que no final das contas vai para a tua conta, tá? Então, eu dei esse exemplo do shilaji, do betume, só para mostrar que o Ayurveda tem uma perspectiva assim, muito mais radical em termos de heterodoxo do que só uma dieta lacto-vegetariana per se. Aqui é uma escolha de sentir que no meu dia a dia esse tipo de alimentação faz com que eu me sinta, nossa, completamente rejuvenescido e também com a mente cada dia mais suave, cada dia mais tranquila. Eu hoje em dia tenho 27 anos e eu me sinto mais saudável do que quando eu tinha 17. É muito mais saudável mesmo, assim, impressionante o que uma oleação faz, o que uma alimentação apropriada faz, o que alguns exercícios de respiração e meditação fazem, tá? Então, a proposta de hoje é ter a parte... tudo de bom, que se chama alimentação. Tá? Então a alimentação para a gente aqui vai envolver tanto a parte de culinária, que é fazer as coisas ficarem prontas para a gente ingerir, quanto também a parte de nutrição, saber quais coisas que a gente ingerindo hoje vai fazer bem a gente. Basicamente, pelo menos para mim, até onde eu conheço até hoje, o Ayurveda é o campeão na ciência dos temperos. Tanto na capacidade de extrair efeitos terapêuticos dele, quanto transformar sempre a tua comida de cada dia numa refeição completamente diferente do dia anterior e, com certeza, com um status grato. Ah, então, a gente tem uma perspectiva que, mais do que o que a gente come, quando a gente senta para ingerir aquele alimento, a gente disponibiliza na nossa mente uma atitude de reverência ao sagrado. Aquilo dali É um oferecimento do universo e você se sente grato por poder
ser abençoado em poder se nutrir daquilo. Isso é uma das coisas mais importantes de tudo que a gente vai fazer. O resto todo é minimamente secundário, mas se você não tiver uma mente com um direcionamento sático, com um direcionamento reverencial, harmonioso, dificilmente uma coisa vai te fazer bem. A mesma coisa é a pessoa que está preparando. Por isso que a gente meditou um pouco antes de fazer essa prática, esse sadhana, porque isso vai influenciar diretamente a vibração sutil daquele alimento. Não é o que teu corpo vai sentir, é como tua mente vai ficar depois. E também, no final, a gente quer, além de estar com o nosso estômago e barriguinha assim, feliz da conta, a gente quer ter uma sensação assim de... É uma gratidão, mas é uma gratidão como se fosse um rio, assim, transbordando, sabe? Ela transborda contentamento, amor, bem-estar, bem-aventurança. Então isso pra gente é a perspectiva de uma alimentação ayurvédica. Se você come na churrascaria, ou se você come no Himalaia, ou se você come onde quer que for, se no final deu esse resultado, é muito provável que aquela alimentação te tenha feito bem, ok? Então hoje a gente vai fazer uma versão dentro do que o Ayurveda considera fundamental dos horários. A gente vai começar já no horário relativamente tarde, mas é o início do horário Pitta. É o início do horário onde o nosso estômago começa a secretar uma quantidade de ácido gástrico grande, que é por volta das 10 da manhã. E é nessa hora que a gente vai tomar o suco verde. Tomar suco verde 7 da manhã, em termos de Ayurveda, é agravavata, ou seja, você bota muito atributo de leve demais no teu sistema, sem que teu corpo tenha capacidade metabólica para dar conta daquele excesso de movimento, e durante o dia o teu corpo fica com uma tendência, tua mente ficar muito sensível demais da conta. Então é comum, não estou dizendo que isso é assim, tá? Mas é comum você ver pessoas que seguem uma alimentação muito crua ou muito viva, super sensíveis demais, não conseguem mais morar na cidade. Mas não conseguem mesmo. Porque o ouvido fica deste tamanho, a mente fica na estratosfera e passa um átomo de pensamento, qualquer coisa, lá no plano tal, ele capta. Porque a mente dele está, tipo, mega exposta. Isso pra gente não é saudável. Isso é vata agravado. Ah, mas eu sou muito sensível. Tá com vata agravado. Ser sensível significa você ter a capacidade de sentir as coisas sem se abalar com elas. Se você entra no turbilhão junto com elas, aquilo não é saúde. Aquilo está com mais informação do que o teu sistema consegue captar. Você está com 3 TVs em casa, um assistindo um Ultimate Fight, um assistindo um filme romântico e outro assistindo jornal de notícias. Você está lá, não tem processador que consegue digerir aquilo ali tudo, tá? Então, mais do que um alimento desintoxicante, o suco verde precisa... tomou suco verde, gato. O suco verde precisa ser bem metabolizado. Na perspectiva do Ayurveda, isso tem um papel de fato muito saudável a partir de 10 da manhã. Isso se a pessoa já é bem pita, como eu que tenho umas fomes assim de tipo, destrói um caminhão de grão e tá de boa. Vocês vão ver o tamanho do meu prato. Eu sou reconhecido como uma das pessoas mais surreais em termos do tamanho do prato. Todo mundo, todo lugar que eu vou, ele me sabe. O Thiago tá vindo cozinha pra 3, tá? Mas assim, se você não tem esse metabolismo assim, tipo, o prato bom pra você é super fundo e cheio de comida, você pode deixar pra comer o suco verde o mais próximo relativo do almoço. Tipo, 11h30, meia hora antes do almoço em si, tá? Por quê? Porque a gente entende que isso vai fazer uma faxina muito grande onde o teu sistema não está mais digerindo nada, tá? Aqui a gente vai fazer hoje um suco verde com cenoura, couve, um pouquinho de gengibre e vamos botar umas folhas também. A gente não vai botar muito pepino agora porque a gente vai botar muitas folhas, então o pepino pode ser um negócio meio indigesto. Tá? O pepino é bom para uma época mais assim, verão. Aí aquilo dali tem uma quantidade de água grande, tem efeito diurético. O pepino é muito bom, tá? A gente vai botar um pouco de também inhame. A gente vai fazer um suco verde mais consistente nessa época e menos líquido, tá? Bom, esse é um aspecto. A gente vai explicar mais quando estiver fazendo. O porquê daquilo ali, como fazer, não sei o que e tal. Depois a gente vai fazer
uma bebida que se chama Lassi, que é um ótimo aperitivo para você tomar como sobremesa no Ayurveda, tá? Isso é assim, você chegou em casa, está morrendo de fome, o almoço ainda vai demorar uma hora para ficar pronto, você pega um iogurte de uma boa qualidade, põe uma quantidade bem pequena, mistura com uma quantidade grande de água, põe umas especiarias, bate no liquidificador, aquilo dali vira um milkshake ayurvédico, que você dá uma saciada para o teu estômago e fala assim, opa, posso voltar a pensar, tá? E a gente também vai fazer um oferecimento assim, mais que especial, da tapioca Namastê, que é uma tapioca com tapioca, né? Faz parte. Coco ralado, abacate e açúcar mascavo. Pode ser com mel também, a gente vai entender as diferenças do açúcar mascavo e do mel. Que a ideia é a gente comer como sobremesa antes da refeição do prato principal. Sim, isso ajuda muito a gente não ficar lesado depois do almoço. E quando a gente vai comer o almoço, a gente já não está com uma possível fome exacerbada. A gente tem um termômetro do 0 a 10 de fome, tá? No Ayurveda a gente come entre o 9 e o 7. No livro da Márcia De Luca isso aparece bem. Tem um livro dela, Cultura de Bem Viver, que é muito bonito. Eu sugiro as pessoas procurarem. Se você come antes do 5, o teu metabolismo ainda está dando conta de coisa demais. Se come no 6, significa que ali parecia que estava com fome, mas quando começou a comer já não estava com aquela fome. Quando você vai comer, no Ayurveda você tem que estar com água na boca. E você tem que estar assim, com a tua prioridade na mente ser comida. Se você já tipo, não consegue pensar mais nada além de comida e tipo, você já está querendo matar um, é porque já passou do 9. Tá? Então eu normalmente como no 9. Porque vai muito rápido. Mas vai aprendendo umas táticas, por exemplo, esse do laço. E essa tapioca é um ótimo café da manhã para pita. Quando a gente estiver comendo cada uma das coisas, eu vou explicar qual é o horário bom de comer, para quem é bom de comer naquele horário, para quem é bom de comer no outro horário. O nosso almoço vai ser um almoço bem simples, porque no Ayurveda a gente faz almoço simples. A gente põe uma, duas, três, quatro coisas ali e facilita o processo de digestão. Tá? Então a gente vai fazer arroz ayurvédico, feijão ayurvédico, legumes ayurvédicos e um pouco de paneer. A gente já vai entender o que é esse paneer. Uma refeição dessa é uma refeição que você alimenta tudo que você precisa alimentar, sem deixar o teu corpo tendo que dar conta de umas misturas meio malucas, que de onde é que veio parar aquilo, como é que eu faço para digerir isso junto, ok? A gente tem uma regra que é, se alimente variadamente ao extremo, ao longo do tempo, ao longo dos dias, ao longo das refeições. A cada refeição faça uma alimentação bem simples, para que isso seja menos enzima que teu corpo tem que digerir. A gente tem uma ideia que é assim, botou no estômago, é enzima e foi. Mas cada coisa tem uma enzima específica, tem um processo metabólico específico. E o nosso corpo ele tem uma capacidade limitada de escolher quais são as enzimas que ele vai produzir por refeição. Então a gente vai chamar isso também das incompatibilidades, ok? Então esse é um outro ponto. A gente no final vai tomar o buttermilk, que é uma forma de processamento do leite que a gente separa tudo que é secante, adstringente, e leve do leite, que a gente chama de buttermilk, e tudo que é mais denso, pesado e difícil de digerir, que é o paneer. Então esse paneer hoje vai servir como nosso chutney. O chutney é uma coisa no Ayurveda que é sempre utilizado, que é uma coisa bem picante. Você come uma coisa, põe um pouco de picante. Come uma coisa, põe um pouco de picante. No Ayurveda a gente está regulando o nosso metabolismo assim, tá? E no final da refeição a gente vai tomar o buttermilk, que é uma coisa muito fácil de digerir, ok? Então isso vai levar mais ou menos umas 5, 6 horas e vai ter muito tempo para a gente conversar. E enquanto isso a gente fica na beira do fogão, com o liquidificador e o que seja. Tá bom? Então essa é a apresentação desse formato light e super agradável. Tá bom? Então vamos lá. Vamos começar com o suco verde. Mais tempo. Vai ralar o coco pra fazer cocada. Vai ralar o coco pra fazer cocada.